foi preso pela terceira vez. O bom filho a casa torna, né? O cara, quando gosta do sistema penitenciário, quando o cara gosta da delegacia, ele continua aprontando, aprontando, aprontando. Tá aqui um que não me deixa mentir. É o tempo todo dando entrada aí, fazendo registro. Hoje até que deu uma paradinha que a gente deu uma oportunidade pra ele. Olha, esse cara cai por tráfico de drogas aqui em Maceió, metendo bronca. O BOP tirou de circulação esse cara, inclusive 3 mil papelotes de cocaína. Mais de 3 mil papelotes de cocaína, embalagens aí com cocaína prontas para ser comercializadas. Toda porcaria, balança de precisão, tudo que não presta. E o que você acha? Se você acha que parou por aí, meu amigo, você está completamente enganado. Tem muita droga apreendida, tirada de circulação. Quem vai trazer os detalhes é o pássaro perdido, o pássaro de fogo que veio à central de flagrantes. Põe na tela aí, queridão. Central de flagrantes, viu, Fábio? Olha na minha mão. Adivinha o que é isso aqui, bro? Adivinha? Isso é cocaína, irmão. Cocaína. Só tem isso aqui, Luiz Uchoa? Não. Mostra aqui, cabeça. Só essa colinha aqui, cabeça. 3.200 papelotes de cocaína já pronta aí, ó, para ser comercializada. Segundo o proprietário, eles comercializavam essa droga aqui nas raves. É, ele disse, eu vendo nas raves que acontece no litoral norte, no litoral sul. Quando acontece aquelas festanças, eu estou no meio comercializando essa porcaria que você está vendo aqui. E então, quem trouxe todo esse material e o indivíduo foi o BOP. O BOP que recebeu uma denúncia do serviço de inteligência que lá na rua D, na colina dos eucaliptos, estaria um homem que comercializava cocaína e que na residência dele estaria uma grande quantidade. A guarnição foi até lá e se deparou com ele na esquina. No bolso dele, Fábio e amigo telespectadores, foi encontrada uma quantidadezinha pequena. Aí tem aquela conversa da guarnição com o indivíduo, aquela conversa amigável, né? Conversa psicológica. Até que ele abriu o coração e disse, não, tem mais na minha casa. Vamos lá, tem mais na minha casa. Olha aqui, ó. Mais 3 quilos, Fábio Araújo. Imagine isso aqui diluído com soda cáustica, cacau, ácido sulfúrico, com a desgraça toda pro cara meter o nariz e se matar. Quanto não renderia? Esse cidadão já tem 2 entradas por tráfico de drogas. Eu conversando com a mãe dele lá fora, inclusive com a esposa que tá grávida de 8 meses, a mãe dele me falou, Fábio, que ele tem um churrasquinho lá na feirinha do tabuleiro e não precisava tá comercializando essa porcaria aqui, ó. Isso aqui tudo ele vai ter que dar conta depois de sair do sistema. Quem vai pagar? É a coitada da mãe que tá lá chorando? É a esposa que tá grávida de 8 meses? É a filha de 5 anos que ele tá deixando de um outro relacionamento? Isso aqui não compensa não, irmão. Fábio, é com você. E o plantão Alagoas, Fábio. Primeiro, parabéns aqui ao trabalho da polícia, parabéns a qualquer pessoa que tenha, porventura, ter ligado no 190-181 e fazendo a denúncia. O que está faltando colocar na cabeça das pessoas que consomem o entorpecente, que é uma degradação na sua vida? Você só vai para o abismo. E quem ganha dinheiro são esses traficantes. Esses caras se aproveitam de verdade do seu momento de fragilidade. Eu quero aproveitar aqui esse momento até pertinente, prestem atenção. Você que está assistindo o Plantão Alagoas agora, você doidão que consome essa porcaria. Deixa eu mostrar aqui para você. Ô Melk, mostra aqui. Olha só o efeito. Fecha aqui. Prestem atenção você que está em casa agora, 12:49. Dá uma olhada nesse cara aqui, tá? Deixa eu tirar o reflexo aqui. Olha só como você fica chapadão quando você usa um bagulhão. Presta atenção. Isso não é doença não, viu, gente? Esse cara, ele está sob o efeito do entorpecente. Ele fumou um baseado, vários baseados, e ele está doidão. Esse cara não sabe se está vivo ou se está morto. Ele se contorce.
Esse cara é um dos milhares de otários que queimam, que usam, que injetam, que fazem bobagem. Você achou bonito? Você achou bonito esse vídeo? Segura aqui, meu irmão. E tem gente que acha bonito, né? Tem gente que fala, olha que barato, que curtição. Essa curtição, eu não conheço a curtição, nem quero. Ô, meu querido.